Mutant Bash TV, the show where carnage is king. We've got a fresh new competitor here today, straight from the past. He looks tough, but is he ready to compete? We'll soon find out. But now, give it up for our hero! E aí, Bruce do Joia? Paul. Estamos inscritos no Mutantes Bash TV e vamos ver se a gente sai vivo dessa, né? Meu Deus do céu. Nossa meta aqui é sobreviver. Vamos ver se a gente consegue. O que está acontecendo? Cara, tudo isso por um patrocínio? É isso. Ai, ai, ai. Tem mais, nós estamos no ar, hein? Nós somos a atração da noite. Morre. Quanto mais rápido a gente terminar essa missão aqui, melhor pra gente. Opa. O que é isso? Cacilda, ajuda aí, arma. Isso se chama programa de TV. Oxente. Olha lá. Os caras ficam atacando um coquetel na gente. Que isso, cara? Isso é um show de TV, meu? Digamos que seja o Big Brother daqui, né? Desse tempo. Bom, a regra é simples. Você tem que sobreviver, só isso. Que não é fácil, hein? Ai, Cacilda, não pegou ainda. Cadê o bicho? Ai, ai. Ah, eu vou ter que apelar até pra essa arma grande aqui, cara. Peguei. Mas só que... gente. Opa. Passou a primeira fase. Jesus, estamos... passando de nível agora, né? Vamos continuar. Meu Senhor da Glória. São 5 fases desse programa. Ai, tinha. Olha lá, tinha remédio aqui, eu não peguei. Eita, que isso? Que isso, cara? Ah, o bicho vai... Eita, o bicho vai matando tudo. É bom não ficar perto dele também, né? Sai daí, bicho. Vocês podem ver que... ele... vai pegando o que tem na frente, viu? Seja um inimigo, é uma máquina, né? Ai, meu Deus do céu, eu tô... me lascando com esses mutantes aqui, meu. Certa, Marcão, certa, Marcão. Aí.
Meu Deus do céu, isso é entretenimento, hein? Cadê? Jesus. Sai daí, Marcão. Não posso ficar perto desse boneco aí, não, senão. Ele é como uma lâmina, né? Caraca. O negócio aqui é difícil, hein, meu? Ai, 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 tô perdendo sangue. Como tô perdendo sangue? Tudo isso por causa de um patrocínio. Sabe-se lá por quanto que eu vou ganhar. Opa, passou uma outra fase. 2 de 5. Estamos indo para outra fase aqui, abrir a porta. Mutantes Bash TV. Sei. Me acertar onde? Aonde que é pra acertar? Tá, vamos lá, vai. Deixa eu ver. Oxi, tô fazendo alguma coisa errada, é? Não sei se eu tô acertando aqui. Eita. Meu Deus. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus do céu. Vai ter mutante assim, não sei aonde. Mata, arminha. Olha o coração velho pulando, olha o coração velho pulando. Aí, peguei um, peguei outro. Ai, Jesus. Peguei, peguei, peguei. Tem mais, tem mais. Opa. Dois. Meu Jesus. Morre, bicho. Passamos a terceira fase. Isso é programa, cara. Qual vai ser o próximo desafio, então? Aqui que abriu, é. Menino. Opa, remédio de munição, aí sim. Como é difícil, hein? O que que é? Ai, aumentar o nível do desafio ainda? Tá brincando, hein? Meu, por que que vai aumentar o nível do desafio? Ai, caramba. Deixa eu matar esse... Aí, peguei, peguei. Esse não já viu, hein? Opa, opa. Mais um. Quando pega de cheio é uma beleza. Ah, caramba. Agora que eu tô notando, meu. Aí, ó. Sai. O chão todo é uma armadilha. Ele sai as pontas, né, meu? Por baixo desses buracos aqui. Aí, ó. Ixi, letal aí, meu. E pra adivinhar? Ai, caramba, quase me machuquei. Quase não, me machuquei, né? Jesus. Agora tem que adivinhar pra onde eu vou correr. Peguei outro.
sei se essas luzes indicam onde vão aparecer as lanças, né? Oh, bicheira! Tem mais. Cadê? Peguei. Ufa! Quarto desafio. Tá bagaça. Ai, a gente já enfrentou esse bicho. Estamos lá na cidade morta, meu. É aquele bicho que com o tentáculo dele, ele joga essa gosma na gente aqui e deixa a gente sem poder chegar. Sai de perto. Ixi, acabou minha munição. Legal. Meu Deus do céu. Morre. Não, quarto flecha não dá. Já fiz, atrapalha demais, cara. E não tem arma desse lança-mísseis. Droga. Vou matar ele com o que? Com lança? Ai. Corre, Marcão. Ixi, a situação tá ficando crítica. Bota crítica nisso. Ai. Isso é pra mim. Caramba, isso é pra mim aprender, meu. A procurar um patrocinador mais hábil. Sai. Caramba, não tenho munição nenhuma, meu. Ai. Caraca. Não dá nem pra me mexer no teclado aqui. Ah, tem bala aqui. Esse revolver que o Dan deu pra gente. Mas só que eu vou ter que acabar com as balas do revólver. Para de se mover. Vai pra lá, bicho feio. Aí me pegou. Vai pra lá. Eita! Consegui. 5 de 5, consegui. Ah! Cacilda! Quem foi o melhor competidor do mês? Quem tem direito a se mostrar, a me mostrar pra galera? Como se diz? Me mostrar pra galera lá de casa pra ver o meu perfil? Vamos pegar essas coisas aqui. É, sobrevivi ao mutante Best TV. Aqui tá fechado. Eita, fechou ali também. É pra mim subir aqui? É. Pra quê? Ah, é o pódio aí, ó. Beleza. E agora? Ganhamos nosso patrocínio ou não? Contestant this month. Here's your sponsorship letter. Good luck in the race. But now before you go, care to star in another episode? I've got big money prizes. As before, the game is simple. This time though, it's a little more challenging, but for a contestant like you, no problem. So, you ready for episode 2? No. Agora não quero mais participar. Só quero um patrocínio. Tá bom. Então vamos voltar a Hell Spring. Já conseguimos o patrocínio do JK Styles. E vamos ver o que vai acontecer no próximo capítulo. Foi, meninos!